A Binance foi hackeada e roubaram mais de 7 mil bitcoins. Mas por que que você está começando o vídeo falando isso? Porque é o seguinte, ela fez algumas atualizações muito importantes que eu vou trazer aqui em primeira mão para vocês. E detalhe, ela deu algumas precauções que se você seguir, provavelmente você não vai perder dinheiro no futuro, agora ou em qualquer outra exchange. Assiste esse vídeo até o final porque tá muito, muito, muito top e muito importante para você também. E aí, pessoal? Beleza? Como é que vocês estão, galera? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo da Play Negócios. E, galera, é o seguinte, logo pra começar, pra explodir, corre aí, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Aqui é só informação importante, mercado financeiro, mercado de cripto. Eu ensino até você ganhar a criptomoeda de forma gratuita, então corre aí, se inscreve, deixa o seu like, é muito importante. E se você assistir o vídeo daqui pra frente e ficar com alguma dificuldade, faz o seguinte, comenta aqui embaixo que eu vou ter o prazer de te responder. Bom, galera, é o seguinte, vocês ficaram sabendo que a Binance foi hackeada, roubaram 7 mil bitcoins. Imagine aí, papai, você com 7 mil bitcoins na sua conta, é claro que ninguém quer isso de forma ilícita, né? Quer de forma lícita, mas levaram 7 mil BTCs, é muito dinheiro. Mesmo assim, a Binance é a maior exchange aí. Eles fizeram várias medidas de segurança e informaram algumas coisas que eu quero passar aqui para vocês em primeira mão para vocês se protegerem no futuro. A Play Negócios também está preocupada com você e com o seu dinheiro, você tem que proteger ele da melhor forma, porque a gente sabe que aqui no Brasil é difícil ganhar. Então, não vamos perder, vamos colocar toda essa segurança aí que ela disponibilizou para a gente. Primeira coisa, tá? Todo mundo sabe que quando a Binance foi hackeada, ela automaticamente bloqueou ali os saques e os depósitos, tá? Então, ficou bloqueado por um tempo os depósitos também, eles liberaram antes e agora eles liberaram o saque. Então, se você tem dinheiro lá, já pode comemorar, vai pra rua, vai pra cima, porque agora o saque está liberado. Então, isso já tranquilizou muito a gente. Porém, olha como essa exchange, cara, eu acho muito fantástica assim a Binance, de verdade. Além de eles liberarem o saque, eles comunicaram algumas coisas que eu vou falar pra vocês e deram algumas dicas específicas que, cara, se você usar, literalmente vai te proteger não só na Binance, mas de várias outras exchanges. Então, chega de perder dinheiro. Presta atenção nesse vídeo. Uma coisa interessante é que eles fizeram, vou até ler aqui para vocês, eles fizeram também um nível VIP agora dentro da plataforma, além dessas medidas, tá? O nível VIP é um desconto especial, tá? Para trade, só que só são trades específicos, trades que movimentam acima de 1 BTC, tá? É, na plataforma. E eles vão dar um prêmio aí de 50 mil BNB. Inclusive é um projeto muito bom, o BNB é um projeto que eu acho muito interessante. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo, é só pedir aqui nos comentários, eu faço um vídeo só sobre a BNB, o que, que eu acho, o que, que eu acredito desse token, tá? E isso aí dá mais ou menos 5 milhões, mas isso é uma promoção, só o valor válido para quem movimenta acima de 1 BTC. Depois dá uma entrada no site da Binance, vou deixar o link aqui embaixo. Se você movimenta mais isso, é muito interessante para você ganhar essa bonificação aí. Já pensou? Ou mais dinheiro na sua conta? Olha aí, além de informação, ainda tem promoção para você aproveitar e ganhar dinheiro. E agora, qual foi as medidas que a Binance colocou e por que que me chamou bastante atenção, galera? Porque assim, uma exchange que está agindo de má fé, ela não vai fazer você tirar o dinheiro dela nem a pau. Ela quer que você movimenta mais dinheiro, porque quanto mais dinheiro você movimenta lá dentro, mais corretagem eles cobram, mais dinheiro ele coloca no bolso deles. Simples assim. Mas a Binance lançou 14 medidas. Eu vou ler aqui algumas, tá? Se liga. Olha a primeira medida. A exchange aconselha manter alguns dos seus fundos em sua carteira própria. Cara, eu já falei disso nos outros vídeos. Exchange não é carteira. Então você tem que ter sua carteira própria. Se você não sabe como fazer isso, o que, que eu faço, Samuel, pelo amor de Deus? Comenta aqui embaixo pedindo um vídeo que eu trago várias maneiras seguras de você guardar suas criptos para você não se preocupar mais com nada. Tudo no jeitinho simples aqui, o jeitinho da Play Negócio, que vocês sabem, né? Outra medida, a segunda medida é o seguinte, além dessa que eu achei fantástica, exchange de má fé não faria isso, tá? Ela também aconselha que você use uma senha forte. Isso é um padrão que você deve fazer, tá? Não colocar só letras e números. Coloca também caractere especial, coloca um arroba, coloca umas caracteres especiais para sua senha ficar cada vez mais segura, para dificultar muito o trabalho de qualquer tipo de hacker que estiver agindo de má fé para roubar o seu dinheiro. Uma outra medida de segurança é o seguinte, é usar o celular também para receber a senha pelo celular. Só que é muito importante, esse celular, esse número, se você movimenta bastante dinheiro, usa um número
para fazer isso, tá? Para suas senhas pessoais, isso é coisa que eu faço, e usa um número pro WhatsApp ali, pros seus amigos e tudo mais. Por quê? Porque o hacker ele pode ser inteligente, consegue clonar seu chip e tudo mais. Eu já vi isso acontecer, tá? Não vou falar com quem que aconteceu, mas eu já vi isso acontecer, os caras pegarem o número do cara e conseguirem acessar a Binance dele lá, porque o cara clonou o número e tudo mais. Então usa um chip só para esse tipo de negociação, é seu dinheiro, isso é muito importante para sua segurança. Use um chip só para isso, um chip só para o seu WhatsApp, para você conversar, bater o papo com todo mundo. E usa o celular, porque isso é mais uma medida de segurança, tá? A outra medida de segurança aqui que eles já deixam, que é o sistema 2FA, que é aquele sistema também que você recebe por e-mail. Também tem aquele sistema do próprio Google Authenticator também, que é muito bom. Quanto mais segurança você tiver, é seu dinheiro. Dinheiro é difícil de conseguir. Você precisa conseguir de maneira inteligente. E não é fácil, senão todo mundo tava milionário. Então, cuida bem dele. Cuida bem com essas medidas de segurança, que é muito simples de fazer o procedimento e te protege de qualquer tipo de problema. Achei muito legal essas classificações que eles colocaram, que isso ajuda muito, principalmente quem está começando e já perde dinheiro e sai desse mercado. Vamos estruturar cada vez mais isso aqui. Bom, se você não sabe fazer isso, cara, não sei o código 2FA, cara, não sei usar o Google Authenticator. Samuel, pelo amor, como é que eu uso o WhatsApp, o telefone para receber meu código e tudo mais com mais segurança? Só comentar aqui embaixo que eu gravo um vídeo específico para você, para te ajudar. Beleza? Galera, vou ficando por aqui. Se você ainda não curtiu esse vídeo, curte aí. Isso é muito importante para propagar muito mais. Qualquer dúvida, pode comentar que eu vou ter o prazer de responder. Entra aí para a família Play Negócios. Só se inscrever e liberar ali o sininho. Clica no sininho para você receber as nossas notificações. Tá bom? Vou ficando por aqui, pessoal. Um grande abraço e a gente se vê, é claro, no próximo vídeo.